primeiro eu gostaria de saber o que você achou da orquestra, da apresentação que eles fizeram. Foi fantástica a apresentação, não tem nem palavras para falar, né? Todas as músicas foram perfeitas, a execução de cada uma delas e é contagiante, né? A música é algo extraordinário. Ai, que bom que vocês gostaram, fico feliz. E também, Júnior, eu conversei com você um pouco antes da entrevista e você me disse que seus filhos apreciam também a música, né? Fazem aulas de instrumentos musicais. Então eu gostaria de saber de você, como pai, se você acha importante esse projeto, né? Que dá a oportunidade para os jovens conhecerem a música também e aprenderem gratuitamente, né? Com certeza, né? Essa disponibilidade que eles têm, que eles passam para os jovens, é algo fantástico, porque hoje está se perdendo um pouco isso, e até em questão de ficar em casa, comunicação, excesso de celular, as crianças acabam perdendo um pouco disso. Mas com esse projeto é fantástico, porque a gente consegue ingressar as crianças para um futuro maravilhoso que é a música, né? Muito obrigada, viu, Júnior? Eu agradeço.